Olá, boa tarde, seja bem-vindo ao Espaço I, o programa de inovação do Confeia. Hoje vamos falar sobre computação, computação ubíqua ou computação unipresente. Eu converso com o professor da Universidade Federal do ABC, Francisco Isidro Maceto, que é doutor em engenharia elétrica e mestre em ciência da computação. Olá, Francisco, obrigada pela sua presença. Vamos começar explicando o que é a computação ubíqua e quais são os exemplos que a gente pode ver no nosso cotidiano. Bom, boa tarde, Melissa. Boa tarde a todos os internautas que nos acompanham ligados aqui no Espaço I. A computação ubíqua, ela é uma tradução do termo ubiquitous, que vem do inglês, que para a gente poder traduzir em palavras mais atuais ou mais próximas do nosso vocabulário, a gente poderia tratar como computação onipresente, aquela que está presente em qualquer lugar, em qualquer aspecto, em qualquer situação. A computação onipresente, ela une dois grandes conceitos, o conceito da computação móvel e o conceito da computação pervasiva. Basicamente, computação pervasiva é tudo aquilo que é um computador, mas não se parece com um computador. Vou dar alguns exemplos, bem fáceis. Um microcontrolador que você coloca numa cafeteira. Isso pode ser considerado um computador. Mas ele não tem a mesma interface como um laptop, como um desktop que nós estamos habituados. A interface de acesso com o usuário, ela é muito rudimentar ou precária. Você tem um ou dois botões, você tem um computador de bordo dentro do seu carro. São exemplos de computação pervasiva ou embarcada. E a computação móvel, por outro lado, é a capacidade que você tem de qualquer dispositivo com capacidade de transmissão e autonomia para poder ficar permanecer ligado e você poder movê-lo, deslocá-lo aonde quer que você vá. Então, você unindo computação móvel com computação embarcada, você tem a computação que torna-se onipresente, e aí a computação ubíqua. Para a gente poder ter exemplos de onde a computação ubíqua pode atuar, em geral, as possibilidades são quase que infinitas. Você tem desde cuidados com a saúde, automobilismo, casas automatizadas, automatização residencial, você poder ter os próprios celulares, você tem aplicações móveis para isso, você tem aplicações que celulares usam hoje, recursos de transmissão e recepção de informações, tomam decisão em cima disso e conseguem atuar de alguma maneira em algum sistema. Vou um exemplo bem claro. Hoje nós temos nos campeonatos de automobilismo ou campeonatos de motociclismo um controle de tração. Você instala um microprocessador dentro do seu carro ou da sua moto que capta informações sobre inclinação da moto, potência, aceleração, o quanto você emprega de combustível no motor e ele faz to ele A partir de todos esses sensores, a partir de todas essas decisões, ele consegue processar isso muito rapidamente e a partir daí você consegue ter digamos assim, quando você está numa curva, você tem um traçado de curva mais suave. Os freios ABS, quando você tem um acionamento muito brusco da alavanca de freio, você tem um processamento dessa informação e uma atuação em cima das pastilhas de freio, de forma que as suas rodas não travem. Isso em termos automobilísticos. Se você pensar em automatização residencial, você pode ter a sua casa sendo totalmente controlada pelo seu celular, onde você consegue acender as luzes, você consegue previamente programar um DVD player para quando você chegar do serviço, o seu DVD player já está tocando a trilha sonora que você quer, você programa a sua cafeteira para quando você chegar, você não ter nem sequer o trabalho de preparar um cappuccino, porque você está muito cansado, então você já manda um sinal via seu celular, caso a cafeteira tenha esse tipo de recurso, e ela prepara o seu cappuccino sem o menor esforço para você. São apenas alguns exemplos assim mais próximos da realidade. Outros a gente pode pensar e extrapolar um pouco as ideias, pensando em cuidados com a saúde. Um paciente cardíaco poderia ter, além do seu marca-passo, um transmissor e um receptor celular, vamos supor, tá? Em tese isso é possível, mas aí uma série de outros estudos deveriam ser feitos, de forma que você consiga, em tempo real, passar todas as informações de todo o comportamento do coração daquele paciente para o médico dele, em tempo real,
pela internet ou por qualquer outro meio de comunicação. São muitas aplicações, então, né, Francisco? Mas pelo que você está dizendo, a gente pode concluir que é uma tecnologia acessível à boa parte da população ou ainda não? Muitas coisas já estão presentes e a gente nem imagina. Principalmente quando você fala em dispositivos um pouco mais inteligentes, desde micro-ondas, onde você consegue ter níveis de programação um pouco mais avançados, até dispositivos até mais sofisticados, que hoje atualmente em termos de mercado eles ainda têm um custo elevado. É um caminho que praticamente não tem mais volta, porque à medida que a tecnologia evolui, você tem uma miniaturização dos componentes, eles começam a ficar cada vez mais potentes, com maior poder de processamento, maior poder de armazenamento e do tamanho de uma cápsula. Então, à medida que os anos passam e que os investimentos começam a se tornar cada vez mais incisivos em cima dessa área, com certeza, daqui poucos anos nós teremos computadores vestíveis. A gente vai vestir um paletó, uma jaqueta, uma calça, e isso vai ter um microprocessador que vai captar algum tipo de sinal e reagir a algum tipo de estímulo. São computadores que não são mais do futuro, então são do presente possíveis de serem construídos. Muito, muito próximos do presente, muito próximos da nossa realidade. Isso está muito latente já na nossa vida. Hoje nós usamos um processador que 15 anos atrás nem imaginávamos, e a gente usa isso dentro de um celular. Então hoje você tem aplicações desenvolvidas para celular que em microcomputadores da década de 90 você não imaginaria que elas poderiam executar. Então hoje está tudo muito mais próximo dos nossos usuários. E como está o Brasil em relação aos outros países? Digo em relação ao aprimoramento mesmo da tecnologia. Do ponto de vista mercadológico, o Brasil ele é muito, muito forte em termos de software. A gente desenvolve softwares de muita qualidade e desenvolve muito. Tanto é que um dos nossos maiores concorrentes não são nem os países desenvolvidos, Japão, Estados Unidos, é a Índia, em termos de volume de código que a gente consegue desenvolver. Pensando do ponto de vista de computação ubíqua, nós enfatizamos muito, o nosso mercado enfatiza muito mais as aplicações. Então, nós vamos desenvolver sistemas que executam em aparelhos celulares, nós vamos desenvolver aplicações que fazem uso da rede 3G, eventualmente de uma rede 4G que vier aí, e a gente está mais focado em software. Desenvolvimento de dispositivos, desenvolvimento de infraestrutura, a gente ainda importa muita coisa. A gente fabrica aqui, mas a tecnologia é desenvolvida fora. A gente ainda, vamos dizer assim, está alguns passos atrás, mas a tendência é que a gente consiga igualar. Em termos de pesquisa, nós estamos em patamares muito iguais em relação a outros países. O que às vezes falta para a gente é um pouquinho mais de investimento em quem tem interesse nessa área. Investimentos públicos ou privados? Ambos, ambos, tanto de linhas de financiamento. Por exemplo, aqui no estado de São Paulo nós temos a Fapesp, em nível nacional nós temos CAPES, CNBQ, FINEP, mas empresas que possam desenvolver, os grandes players do mercado, as suas sedes de pesquisa geralmente elas estão localizadas fora do Brasil. Se você pudesse citar os grandes fabricantes de dispositivos móveis, celulares, por exemplo, todas as suas sedes de pesquisa encontram-se fora do país. Então a gente acaba agregando pesquisa que já foi desenvolvida em outros países. Pelo que você disse, então existe um mercado muito promissor no Brasil para os estudantes. Então, a ciência Sim. da computação abrange muitas Sim. funcionalidades, né? Muito. Se nós pararmos para analisar, a computação ubíqua é apenas uma pequena parcela do grande universo ciência da computação. Eu sou professor do curso de ciência da computação, tenho experiência, algumas experiências de mercado com ciência da computação, e o que dá para notar, não só na minha opinião, mas na opinião de outras pessoas, profissionais ou acadêmicos, o mercado brasileiro ele está em franca expansão. E ciência da computação, em particular, é uma área que sempre vai atender todas as outras áreas. Então, ela é uma área tão versátil que ela pode ser um objeto de estudo. Se eu quiser ser um pesquisador em ciência da computação, eu tenho
mercado ou eu tenho uma ampliação dos horizontes para poder me aprofundar. Mas se eu também quiser usar ciência da computação aplicada, eu posso desenvolver software desde a padaria que eu tenho na esquina, não menosprezando, mas assim, um pequeno comércio que eu tenho na esquina da minha casa, até algo que poderia ser inimaginável em termos de desenvolver uma aplicação para manipulação genética numa indústria farmacêutica. Coisas que podem ser totalmente opostas, a ciência da computação consegue tangenciar todas essas áreas. Em particular, computação ubíqua, nós temos aí um mercado em franca expansão, porque à medida que a gente vê o tempo passar, os celulares cada vez mais têm maior poder de processamento, processadores mais rápidos, maior autonomia, e a gente precisa de serviços e aplicações que sejam desenvolvidas para esse tipo de, vamos dizer assim, nova tecnologia, mas não tão nova assim. Agora vamos falar sobre o evento. A Conferência Internacional acontece nos dias 3 e 4 de julho, no campus Consolação da Universidade Presbiteriana Mackenzie, aqui em São Paulo. E você está organizando esse evento, pela primeira vez acontece no Brasil. Qual o objetivo dessa conferência? Sim, é uma conferência organizada em parceria com a Universidade Federal do ABC, USP, Mackenzie e a Providence University de Taiwan. Chama U-Media U-Media 2011. é o International Conference on UBMedia Computing, que envolve não só computação ubíqua, como também interações multimídia para usuários de dispositivos ubíquos. O nosso intuito é poder trazer para o Brasil os pesquisadores mais renomados do mundo que trabalham, que desenvolvem tecnologia nessa área. A gente vai fazer a primeira, essa é a primeira edição fora do continente asiático, apesar de ser uma conferência com âmbito internacional. As três primeiras edições foram realizadas no continente asiático, alternando organizações na China, em Taiwan, que são polos de desenvolvimento muito fortes mundialmente desse tipo de tecnologia. Em virtude do mercado brasileiro ser um mercado em alta expansão, em franca expansão, nós temos necessidade de muita mão de obra e muitas vezes as empresas que aqui atuam não têm acesso à mão de obra qualificada. O nosso intuito é poder reunir todas essas pessoas, desde pesquisadores, estudantes de pós-graduação e estudantes de graduação, para que todo mundo possa ter um fórum comum de discussão e intercâmbio de informações. E pela primeira vez, então, o evento vai discutir, a aplicação das redes de sensoriamento remoto. Eu quero que Sim. você explique o que é uma rede de sensoriamento remoto e qual a aplicação, desse sistema. Bom, a gente precisa deixar muito claro que rede de sensoriamento é uma área específica de pesquisa, né? Que os pesquisadores que trabalham muito com redes de computadores, eles têm muito dessa ênfase. E redes de sensoriamento, elas fazem parte de infraestrutura ubíqua. Computação ubíqua a gente pode subdividir em outras várias categorias: infraestrutura, aplicações, middlewares, entre outros. Redes de sensoriamento atuam na parte de infraestrutura. Eu posso criar redes que, ao invés de eu usar computadores, eu uso sensores que captam quaisquer parâmetros que eu queira medir ou monitorar em um determinado ambiente. E a partir daí, esses sistemas de aquisição de dados levam essas informações capturadas para algum sistema de apoio à decisão, onde aí o pesquisador ou o próprio sistema pode compilar essas informações e tomar alguma ação em cima disso. Então, existem condições favoráveis no Brasil para esse tipo de Sim, tecnologia, a né? gente costuma dizer que o Brasil é um laboratório natural para esse tipo de coisas, onde a gente pode aplicar desde o trânsito numa grande capital, por exemplo, São Paulo. Eu posso ter sensores que medem a vazão de automóveis numa via supermovimentada, até mesmo você poder ter redes de sensores para poder monitorar e tentar prevenir desastres naturais, por exemplo, enchentes. Existem pesquisas aqui no Brasil sendo desenvolvidas e bastante maduras já, onde você consegue desenvolver, onde são desenvolvidos dispositivos que, instalados em margens pluviais, em margens de rios, elas conseguem medir a precipitação de chuva, elas conseguem medir o volume de um determinado
trecho do rio. Esses dados são capturados por algum sistema de aquisição, processados, e é possível prever se aqui, identificar se aquele rio vai sofrer algum tipo de sobrevazão e aí causar uma enchente, e em quanto tempo isso pode acontecer. A gente consegue até, dependendo da complexidade do software que a gente desenvolver nesse modelo, ter mecanismos para alertar pessoas para que possam sair das regiões que possam ser afetadas nesse intervalo. Campinas teve recentemente, né, recebeu um sistema de prevenção a enchentes. Sim, Campinas tem esse sistema operando, e esse sistema surgiu de uma pesquisa da Universidade de São Paulo, lá no campus de São Carlos. Um dos pesquisadores, o professor João Eyama, que também estará presente nessa conferência, ele desenvolveu um dispositivo de baixo custo que consegue, a partir do momento que ele é instalado na margem de um rio, medir a precipitação, medir a vazão que esse rio tem e o volume que ele atualmente tem, para poder tomar uma decisão se ele vai sofrer, se ele está em processo de encher ou não, e aí poder avisar as pessoas que moram ao redor. Isso seria importante, por exemplo, para o Rio de Janeiro evitar catástrofes como recentemente aconteceu na região serrana, Sim, na então, né? região serrana do Rio de Janeiro, você pode ter sensores que medem a atuação sismológica, você tentar verificar o comportamento do solo em determinados níveis, para poder a partir daí coletar esses dados e falar, bom, esse trecho daqui do morro pode em tanto tempo vir a desabar. Então avisa a segurança pública para que possa evacuar esse pedaço. No próprio Japão, posso ter sensores que medem radiação e a partir daí informar se aquela determinada região é habitável, é perigosa, é uma região segura ou não para ser habitada. Por exemplo, as aplicações em termos de desastres naturais, elas podem, a infraestrutura, a mídia pode ajudar bastante a detecção e a prevenção de alguns pequenos desastres, pequenos ou maiores. E tudo isso será abordado então no evento. Sim, nós teremos uma sessão especial apenas para divulgar esse tipo de solução, já que o Brasil, ele é um país que sofre muito com isso, nada mais propício do que nós temos pesquisadores que estejam engajados em criar soluções para esse tipo de situação que a gente vive aqui no nosso país. Então, quem tiver interesse em participar da conferência pode obter informações em qual site? Nós temos um site oficial hospedado na própria universidade. Ele é um pouquinho complicado de se pronunciar, mas eu vou falar bem devagarinho para as pessoas poderem ter maiores informações. É o http://nupro.ufabc.edu.br/umedia2011. Tá certo, Francisco. Muito obrigada pela sua Eu presença que aqui no agradeço. Espaço I. Eu conversei com o Francisco Isidro Maceto, que é doutor em engenharia elétrica e mestre em ciência da computação. A gente vai fazer um pequeno intervalo. Fique ligado no Espaço I. Existem coisas que estão presentes em nosso dia a dia e a gente não nota. Mesmo assim, elas continuam ali para trazer mais qualidade de vida e segurança para todo mundo. Por trás de todas essas coisas, existem os projetos, as construções e, o mais importante, os profissionais. E para eles, existe o Confea CREA. Busque competência e ética. Encontre os profissionais do Confea CREA.
usa drogas, financia essa escola. Prepare-se, logo um recém-formado cruza com você. O primeiro jornal do mundo era talhado na pedra e levava dias para ser escrito. O primeiro de papel circulou na China, demorava dias para desenhar tudo aquilo em Nanquim. Depois veio a prensa móvel de Gutenberg e mais tarde a rotativa. Mas nem assim a imprensa acompanhava a velocidade da notícia. Isso só veio com a era Ed News. Ed News, movido pela notícia. Bien trop précieux pour être gaspillé. Estamos de volta ao Espaço I. Vamos ver agora quais são as dicas de cursos pelo Brasil. Empresas, profissionais ou estudantes podem se inscrever até 30 de junho no Prêmio CEBIC de Inovação Tecnológica. O objetivo é premiar trabalhos de pesquisa com comprovada eficiência em inovação tecnológica. Para informações, acesse www.sinduscomgoias.com.br ou ligue 62-395-5181 ou 5183. E também acontece em São Paulo a 4ª Conferência Regional sobre Mudanças Globais, o Plano Brasileiro para um Futuro Sustentável, de 4 a 7 de abril. Para informações, acesse www.aquaviva.com.br. No Rio de Janeiro, estão abertas as inscrições para o curso Inferência Estatística aplicada em Engenharia de Avaliações de Imóveis, dia 4 de abril, das 18h30 às 21h30. Local, Avenida Marechal Câmara, 186, 7º andar, 100. Estão abertas as inscrições para o curso de Engenharia Legal, Avaliações e Perícias Judiciais, na PUC do Rio de Janeiro, dia 30 de abril, das 10 às 16 horas. Local, Avenida Marechal Câmara, 186, 7º andar, 100. Voltado para profissionais graduados em engenharia e arquitetura, universitários e profissionais atuantes na área de engenharia, de avaliações e perícias, as inscrições vão até 21 de abril. Para informações, acesse www.cce.puc-rio.br. De 22 a 24 de maio, acontece em Santa Catarina o Congresso Pan-Americano de Meio Ambiente e Desenvolvimento Humano. Local, Associação Catarinense de Engenheiros, Florianópolis. Para informações, acesse www.comitê-upad-madh.org.br. Agora nós vamos ver uma entrevista com o presidente do CREA Minas, Gilson Queiroz, no Giro pelos CREAs. Olá, vamos conversar com o presidente Gilson Queiroz, do CREA Minas. Olá, presidente. Como que estão as obras da Copa em Minas Gerais e o CREA já teve acesso aos projetos? Bem, nós temos diversas obras, né? Nós temos a obra do estádio, a reforma do Mineirão,
é a principal arena da Copa, tem também um outro estádio, que é o Estádio Independência. Mas, além disso, nós temos diversas obras viárias que já iniciaram também. Então, o governo do estado constituiu uma secretaria especial para a Copa 2014, aonde nós, o CREA de Minas, se integrou e tem participado, tem conversado e acompanhado todas as ações ali. Além disso, a prefeitura, que está responsável pelos projetos viários, também nós temos um acompanhamento e interação muito grande. Ainda temos algum problema na licitação do aeroporto, terminal aeroportuário, que houveram alguns questionamentos sobre o edital que iria ser aberto essa semana e sofreu um adiamento. As audiências públicas que acontecerão realizadas pelo Confeia nas cidades sede, serão sede dos Jogos da Copa do Mundo. O CREA Minas Gerais já está se organizando, vai atuar junto com o governo do estado? Sim, na realidade esse formato de audiência pública, que na realidade não é uma audiência pública, mas é um formato de audiência pública, onde nós vamos trazer os diversos atores para poder atualizar as informações, atualizar o andamento dos projetos, mostrar qual o status que se encontram todos os projetos que estão em desenvolvimento. Como presidente do CREA, como o senhor avalia os desafios e as oportunidades que estão por vir aí para a cidade, para a capital do estado de Minas Gerais? Bem, os desafios são muitos. Nós temos problemas desde disponibilidade de pessoas para elaborar projetos, empresas e o material humano, os profissionais do sistema para elaborar projetos. Tanto é que alguns projetos estão sendo feitos fora, inclusive, do país. Isso é um desafio, a gente conseguir atualizar e disponibilizar empresas e profissionais. Em relação às oportunidades, também são muitas, porque é um momento onde a engenharia pode se mostrar, demonstrar toda a competência, toda a vontade e a capacidade dos profissionais brasileiros. E amanhã, dia 5 de abril, o Confeia, o CREA de Minas Gerais e a Prefeitura de Belo Horizonte vão realizar um seminário em formato de audiência pública para discutir os empreendimentos para a Copa de 2014 na cidade. O evento acontece de 9 às 19 horas no auditório do CREA Minas, que o endereço é Avenida Álvares Cabral, 1600. As outras audiências públicas que acontecem durante o mês de abril serão no dia 12 de abril em Salvador, no dia 19 de abril em Recife e no dia 26 de abril em Cuiabá. Agora nós vamos assistir uma reportagem sobre o encontro de lideranças do sistema Confeia-CREA. O sexto encontro de lideranças promovido pelo Conselho Federal de Engenharia, Arquitetura e Agronomia contou com a participação enfática do diretor-presidente da Confederação Nacional da Indústria, a CNI, Paulo Afonso Ferreira, que fez uma crítica construtiva à atuação de cada pessoa na economia do país. Com o tema Brasil, de país do futuro para o país do presente, Paulo Afonso afirmou que a inovação tem de ser uma obsessão nacional e que o título de país do futuro ficou para trás, cabendo às lideranças o desafio de aglutinar forças. O Brasil é um dos países mais extraordinários do mundo. Nós temos uma população que tem a possibilidade, que está ainda na atividade econômica, muito grande. O que nós precisamos é de convencer essa população a estudar, a aprimorar, a aprender, para se tornar mais competitiva. Esse é um grande desafio. Em sua explanação, fez um resgate histórico da situação econômica do Brasil, com ênfase na retomada do crescimento econômico em 2010. Ele defende que para que o Brasil atinja a meta de se tornar a quinta economia mundial em 2025, é preciso haver não apenas inovação tecnológica, mas também gestão. Questionar o capital estrangeiro, investir em educação, reduzir os juros e agregar valor ao produto nacional foram algumas das soluções apontadas durante o sexto encontro de lideranças para o desenvolvimento do país. Nós precisamos de ter um investimento mais em inovação, porque a inovação é fundamental e nós estamos exportando, por exemplo, muitas commodities e precisamos de exportar
produto manufaturado, produto que com valores agregados. O Brasil não pode continuar crescendo a passos. Nós temos que crescer a saltos. E esse é o grande desafio, porque eles estão fazendo isso. Citei aí Coreia, mas outros países, Indonésia, etc. Eles estão botando como obsessão nesse trabalho de ocupar uma posição mais forte no mercado internacional. Para isso, nós temos que trabalhar numa política de relação internacional muito forte. Nós precisamos de trabalhar muito firmemente nessa ação. Nós precisamos de fazer uma grande modificação, grande inversão na educação brasileira também. E no arcabouço institucional brasileiro, nas reformas estruturais que nós precisamos para a gente poder avançar. Você tem aí um juros, altíssimos juros brasileiros. Juro não muda por decreto. Você tem que melhorar a eficiência da gestão pública brasileira para você poder ter condição de diminuir o juro. Então, é uma série de questões que também depende de nós. Eu acho que o Brasil hoje depende do próprio Brasil. Agora, o que nós precisamos fazer é ter coragem de enfrentar isso. Precisamos de fazer inovação. A inovação é vital. Agora, precisa de ter liderança para poder agregar os valores necessários de ações, tanto no governo como na iniciativa privada, todo mundo caminhando, porque inovação tem que ser obsessão. Essa é uma grande oportunidade que nós temos, né? O Brasil, se nós botarmos isso como uma linha de ação, nós vamos efetivamente fazer uma das metas que nós traçamos na CNI, que, por exemplo, dobrar a renda per capita a cada 15 anos. E o Espaço I fica por aqui. Uma ótima semana para você e até a próxima segunda-feira.